devagarinho. Ei, papai, ei, pai. Ei, vira um pouquinho aqui. Vira. Aí. Aqui. Foi convidado que tem na terra, né? Meia dúzia só meia dúzia. É meia dúzia. Então, tô fazendo a força pra caraca pra segurar o dedo dessa mão. Tem que ver, então como é que tá? Tá pesado. Tá pesado? Vai até com essa altura. Vem assim, manda o cara pensar ali. Como é que tá o balão? Manda ele. Estão segurando o balão. Não segura não, deixa só. Não segura, não, não segura o balão. Vê como é que tá. Só as palmas aí, só. Solta, vamos ver. Solta bem. Tá solto. Solta aí. Deixa mais um pouco. Exato. Tá liberando já aqui, já, ó. Tá quase levantando o bojo. O pessoal que sair do bojo vai pra armação, hein? Travar bem, né? Tá de sair. Vai precisar, vai travar. Sair rasgando mesmo. Trava ele, não passa rasgando. Eu tá vindo. Não tem, mas tá não, meu. Ele solta aquela onde ele vai. Não, aqui é pra guiar, não é pra travar. Não é pra então como ele fica solto, meu? Deixa que ele solto. Ele já pega aí, Claudio. Tá pegando já, hein? Tá pegando? Tá pegando, Kinect. Deixa aí!
pegar o balão. Trazer ele pro painel. Trava, meu, tá funcionando? Guia pra cá. Pra que você tá travando? Guia pra cá. Precisa travar aí, hein? Magrão, vai pro meio da rua, Magrão. Agora eu vou ter que trazer mais. Olha aí, pô. Pode falar pro teu lado. Deu pra pegar bem?
Quem diria que ia sair aqui? Oh, desculpa que o cara gritou, pega o pivete, eu peguei você levantei. Vai à frente, dá à frente, dá à frente. Não tinha. Olha aí, agora? Pega aquele ano que tá mais leve. O bojo foi criticado na hora que foi colocado no cavalete. Mas depois que subiu. Beleza, beleza. Cara, é muito fogo lá, pô. Tá no chão, ó. Pode tirar aquela guia, Henrique. Corre lá, corre lá, tá no chão. Ô, Tavinho, Tavinho. Pede pra reunir a turma. Ah, feito o cavalete ali, ó. A caneta lá, ó. Se eu pedir a caneta pra cá. Tá muito escuro, não dá não. Então, mano, tem que arriscar, você não arrisca. Ô, gente, você tá falando que não ia subir? Eu já rezei, já o povo. Vai, tá.